back to those days. I was running in one place. Set a pace. Feel like I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Lyrics legendary, like I am Robin Hood. Slow and good, like I am some driftwood. Doing things that. Fala galerinha do Monte Soares, aí ó, tamo aqui, Jojucão pegando a galera que vai pra exposição amanhã, vieram tomar banho pra ir pra exposição. Vamos ver aqui ó, Megazord, tá de gravata, de óculos escuros na cabeça, de gravata, Megazord, tirando onda, toma um cheiro, só o tremendo aqui ó, Boni. Então, olha os dois. O Boni tá aqui com a patinha, a Boni de óculos escuros na cabeça, a florzinha, coisa mais linda aí, galera. São muito bonitinhos, né, Bia? Gostou? Que legal essa raça, que boa. Vamos pra exposição amanhã, brincar lá, passear. Macaé. Então, vamos. Vai. Chega assim. É isso aí, galera. Valeu. Fala rapaziadinha do Crazy Monte dos Soares. Voltando aqui, exposição, a BBR. Ó, separando ali tapetinho lá pro nosso evento. Nosso todo já tá separado. Nosso banner já tá separadinho. Separando aqui as grades pros dogs ficarem. Vamos ter que limpar os comedores, né? Uhum. Ó, nosso todo aqui, ó. Nosso banner. Que todo, que esse meio que todo. Nosso banner aqui, separadinho, separando tudo. As guias aqui para poder levar, ó. Guia DPK, BBR, amanhã, ó, guia DPK, presente do Samuca DPK. Estamos levando aqui as outras guias também. Vamos com três doguinhos lá brincar, participar, entendeu? Levando as escovinhas, vou passar no pelo dele na hora que, antes de entrar em pista, né? Dar uma escovadinha nos bichos. Então é isso aí, os preparativos na véspera da exposição estão com tudo. É nós, acompanha aí, é nós. Aí Nutão aí, Nutão Boladão, é nós. Fala galerinha do Crazy Monte dos Soares! Trouxe a guia já. Fala galerinha do Dragon's Pit Canyon, maluco! Acabamos de chegar aqui, ó, rumo ao evento, estamos indo rumo ao evento. Acabamos de pegar aqui nosso adestrador, Nilton Boladão, no volante. Eu aqui respondendo as mensagens no zap. Acabamos de Tavinho lá, ó. Tavinho tá na área também. Tá de folga hoje, tá na área. Aí, Samuca, Tavinho aí, ó. Correu atrás do Ganso e falou, gostei do Otávio, esse daí é o moleque, tá com a gente em tudo. Quando dá pra ele ir, ele tá junto. Tá, pessoal? Esse daí é Valdeci, nosso adestrador, nosso handler. Aí, ó. Tamo indo lá, evento da ABBR em Macaé. Levando três doguinhos lá pra brincar, pra participar do evento. Tamo indo lá prestigiar a galera. Galera boa da BBR, da entidade ABBR, Pará, Março, galera toda lá. Tá bom, pessoal? Então tamo junto, acompanha esse vídeo. Vamos com nós, embarque nesse balão. Tamo junto, manito. Valeu, é nós. Fala galerinha do Monte Soares. Chegamos no evento, ó. Montamos o stand aqui. Stand número 5. Aí, ó. Já montamos o evento, o pessoal tá chegando ainda. Daqui a pouco tá começando. Sempre atrasa um pouquinho. Vou descer, rapaziada, aí, ó. Megazord já no cercado. Megazord já no cercado. Pera aí, tá vendo? Deixa eu descer mais rapidinho. Aí, ó. Dom, Boni, tudo cercado, bebendo uma aguinha. Tudo montadinho. Então, vamos lá, vamos acompanhando a exposição. Estamos do lado aí do Marquinho. Marquinho Garden Bush. Ou de Inglês Bulldog. Pessoal chegando ainda, daqui uma hora mais ou menos. Aproximadamente vai
pista é lá, atrás desses estandes. Oi, El. Então é isso aí, galera. Vamos ficar de olho aí, vamos acompanhar. Ali, a pista vai ser ali, ó. Vamos acompanhar que a gente vai mostrar tudo pra vocês. A venda ABBR Macaé. Valeu, galera. Tamo junto aí, é nóis. Fala, rapaziadinha do Monte Soares. Aí, ó, o vento ficando mais cheio. Galera chegando em peso aí agora. Eu desci fazendo uma pré-pista aqui, um treinamentozinho básico com a Pony. Primeira exposição que ela vem. Então tá meio assustadinha ainda. Olha esse Wander aí fazendo a ambientalização dela, né? Aí no evento. Olha, pode que por 6 meses, cadelinha. Calma aí, galera. Daqui a pouco começa as competições. Vamos participar e brincar. Tá? Vendo top aí. Tamo junto. E é nóis. Fala, rapaziadinha do Quaze. Ó, o evento aí. Pula, pula para as crianças. Cavalo. Cavalo para molecada andar, ó. Ó, cavalo, você que tem filho. Eventozinho top no sítio, top. A menina lá andando a cavalo. Espacinho para recreação para criança. Piscina aí para molecada ficar enquanto os pais estão lá com os cães apresentando. Piscina aí com guarda-vida e tal. Espacinho top, galera. Back to those days. I was running in one place. I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where's my childhood? Lyrics legendary, like I am Robin Hood. Flow is flowing good, like I am some driftwood. Doing things that I can't when others said I could. Showing up the clutch, study, and I try to make good. I am from the west, but I'm not talking Clint Eastwood. Yeah, I was thinking about these times, 2 a.m. in my room, creating music with some rhymes. I was feeling divine, third place to go after the finish line. But now I'm here, your shakes, pick up your tracks. I wanna work, but motherfuckers always in their fit. That's a watching down, looking at the fucking atmosphere. Shoes fresh like an apple off a tree. Red ones costing me like 15k rupees. Dark gloomy days, needs to have vitamin C. Took a long time to get back into this reality. Back to those days. I was running in one place. And now I'm falling from grace. Please don't trip. Watch your step. You better tie your shoelace. Look at the ground. 90-degree angle. Human race. Trying to get some real talk from you, but poker face. Like, what are you trying to do? Step on your shoes, yeah. But how is that welcome for you, yeah? Apply back and no one to view, yeah. Now you're almost 22, yeah. Taking it over the new, yeah. That's just in preview, yeah. Let me live in a cocoa, cause you don't sexy permission. Flow, I ain't touching a mission. That's even pushing like a pitcher. Cold out in the midnight. Cold as a stitcher. Fall like a subject. Get bitches, that bitches. I made a decision. You see the vision. Back to those days of songs actually written by the artists. Now they're all the shit. Aê, cagador! Aê! Aldevi! Olha lá!
Primeiro colocado, Catadon. American Bunny Exótico. What is your plan? Why do you do it, man? I don't know why I pursue it. When I get angry, I just do it more. Then I hate it, now answer the door. I've been out banging, I'm banging, I'm bored. I've been out thinking and waiting for tour. They've been out meeting and creeping with walls. Well, I've been out practicing, reading the cards. Yeah, it feels nice, right? Making these bangers all night. Popping and fizzling like fresh. Shopping for skittles while she gives us twice. Looking so sexy, making a taxi. Cracking her open, popping her back. See, this is so messy, don't even tell. What is he saying? This is so deadly. What is your plan and why you make hitters? Damn, I don't know why they so triggered. I've been out making these bangers for days. Well, they've been all standing and staying in place. Pointing at me and I'm playing right back. Moisting this pussy, I'm wiping in fact. Having these dreams as I'm poisoning rap. Making the cream as I'm voicing a laugh. Aê, Cacadu! Aê, garoto! Aê, garoto! I'm having fun. This is his plan. It all seems so simple. Reading his hand, it looks like your sin. But thinking again, it's cheesy was in. But man, give him a sip. What is your plan and why do you do it, man? I don't know why I pursue it. When I get angry, I just do it more. Then they hate it, now answer the door. I've been out banging, I'm banging, I'm bored. I've been out thinking and waiting for tour. They've been out meeting and creeping with walls. Well, I've been out practicing, breeding the cards. Yeah, it feels nice, right? Making these bangers all night. Popping and fizzle like spray. Shopping for skittles while she giggles twice. Looking so sexy, making a taxi. Cracking her open, popping her Pepsi. This is so messy, don't even test you. What is he saying? This is so deadly. Chances of making it shit. I'm just making it. Bunny, I've been out banging, I'm banging, I'm bored. I've been out thinking.
and reading the cards. Yeah, it feels nice, right? Making these bangers all night, popping and fizzle like Sprite. Shopping for Skittles while she beat those whites. Looking so sexy, making a text. She cracking her open, popping the Pepsi. This is so mad, she don't even talk. She, what is he saying? This is so mad. É agora, Jobe. Pra ganhar tudo, Jobe. Ganhar tudo. É ele mesmo, tem como não. Bora, Jobe, é ele mesmo. Bora, Renan! Agora fecha com cela com chave de ouro. Rapaz, cachorro super cagarão. Melhores American Bullies do evento. Pode tirar a foto, Carol. Tira a foto agora, Carol. Tira a foto, ó, ó. Vamos aplaudir aí, galera. Tá sensacional essa pista. Parabéns aí. Depois, todos que ganharam o troféu voltam para a disputa do Best Show. É agora, aí. Prepara o coração, hein. Prepara o coração que você vai passar agora. Prepara o coração. Vamos ficar atento aí, galera, para a disputa do Best Show. A próxima pista. Bota pra andar, Júlio. É, tem que andar. O dono quer andar, mas o cachorro tem que andar. Terceiro colocado, Thanos. Segundo, Michael Douglas. E agora? Dom RBK. Melhor American Bullies do evento. Top! Agora todos que ganharam o troféu. Fala, galerinha do Crazy Monte do Soares. Beleza? Ó, saindo agora da exposição, 6h20 da noite, evento top, parabéns aos organizadores aí do ABBR 2019, show, ABBR Show 2019, tamo junto, tamo vindo pra casa aí com o mais, qual que é o nome daquilo? Roseta. Umas rosetinha, tá? O Cacadon nosso, Cacadon, foi o melhor filhote do American Bully Exotic, de 3 a 6 meses, melhor filhote, é a nossa Bonnie, melhor fêmea filhote do American Bully Exotic, tá, estamos voltando com a rosetinha para casa aí, sinal que o trabalho está sendo bem feito. Fala aí, Valdeci, achou o que da exposição? Muito bom, evento maravilhoso, entendeu? Gostei bastante, eu estou acostumado já. Bastante tempo já com exposição pelo BKC, primeira vez que eu faço essa exposição aqui pela BBR, achei maravilhoso o evento, muito bom, bastante cães, bastante exemplares de primeira linha, top, cães top, e nós apresentamos um bom trabalho ali, conseguimos ganhar algumas colocações em primeiro lugar, e foi uma boa exposição.
Valeu, você deu nosso Randre, Valdeci de Oliveira. Deixa o contato aí, Valdeci, pra galera da região dos Lagos. O canal tá sendo bem assistido pela região dos Lagos. Deixa o contato. DDD22, região dos Lagos, 999-66-2053. Isso aí, Valdeci, Randre, se esse precisar do trabalho, esse é o cara. Tavinho, gostou da exposição, Tavinho? Fala aí. Foi demais, excelente. Show, parabéns, né? Parabéns aos organizadores aí do evento aí, que foi muito bom. Isso aí. E aí, Nilton, gostou da exposição, Nilton muito Boladão? Muito top, muito, muito, muito top. Então é isso aí, pessoal. A gente cria, a gente mostra aí que estamos no caminho certo com bons exemplares, tá bom? Nos siga aí também no Instagram, pessoal. Nosso Instagram tá... você fica vendo o nosso dia a dia, tá? Aqui no canal você vê os temas específicos. Lá no Instagram é o dia a dia do canil Monte dos Soares, da família Monte dos Soares, tá? Tamo junto então, a gente aqui, vocês aí que nos assistem, somos todos uma família Monte dos Soares. E aí, pessoal, voltando aqui rapidinho, só pra avisar pra vocês que o melhor American Bully do evento, o Dom, tá? Dom RBK, a gente tá com o ninhado disponível dele. Nada disponível não, porque daqui a 30 dias nasce, né, Valdeci? É isso aí, isso aí. Da Akira, que é uma American Bully XL nossa também. Ninhada de American Bully XL do Grande Dom. Acabou de ganhar aqui no evento. Melhor American Bully XL, tá? Junto com a nossa Akira, que é uma cadela que bota macho no bolso, né, Valdeci? É isso aí. Então daqui a 30 dias, estão no chão. Se você quiser reserva, chama no zap 22 999 538 132. Tamo junto, agora fomos. É nóis. Então fala, galerinha. Olha só, a sorte estava com a gente também nesse evento da BBR, tá? Ganhamos um sorteio lá, ó. Um peitoral pro Dog, ó. Peitoral do Grande. Vamos ver se dá nos Mastiffs. Senão vamos usar no Bully XL Pit Monster, ó. Ganhamos lá no sorteio. E ganhamos também uma cobertura do Grande Berzila, manito. Cobertura do Berzila. Será o que, que a gente vai fazer com essa cobertura, hein, teu boladão? Não tenho noção, filho. Mas vamos cobertura sentar do... e estudar a melhor forma de utilizar essa cobertura. Isso aí. Então ganhamos também através do sorteio. Cobertura do Grande Berzila. Grande patriador de Pit Monster aí, um dos tops do Brasil. Vamos pensar aí onde que a gente vai jogar essa cobertura, hein, galera? Então é isso aí. Então esse foi o nosso vídeo do evento ABBR Show 2019, Macaé. Tá bom, galera? Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e fiquem com Deus, família Monte Soares. É nóis, manito! Maluco!